this way before. It must be you and I. It's got me thinking about us more. It's these bright lights, they put me in a daze, and I can't stop to think about the way that you move around up and down on that stage. It's your future vibes. Salve, salve rapaziada, tudo beleza, tudo na paz. Estamos começando mais um vidinho pro canal. E antes de começar esse vidinho no canal, e eu queria pedir pra vocês, pra você dar uma força aí, galera. Vocês já chegaram no like aí, aquele joinha da hora que fica debaixo do vídeo. Compartilha com os amigos, que vai ajudar a gente bastante. E se não é inscrito, se inscreva no canal pra fortalecer a família aí, beleza rapaziada? Então, bora pro vídeo aí, galera. E hoje é um vidinho da hora, aquele vidinho esperado pra... todo mundo gosta, aquele vidinho da hora que todo mundo pede, opa, e nós vai lá e faz. É isso aí mesmo, galera, chegou aquele dia tão esperado, todo mundo espera, pede, dia, é a quarta-feira, galera, quarta-feira é dia do salve, é aquele salve pra galera, pra todo, porque eu mando um salve pra galera, pra todo mundo aí, beleza? Aí, se você quer que eu mande um salve, você manda o seu nome no, via Twitter, Instagram, é... via WhatsApp, via Facebook, só chamar uma mensagem aí que toda quarta-feira sai um vídeo de salve, beleza rapaziada? Então se você quer que eu mande um salve, só mandar o seu nome completo aí que em redes sociais aí que aí eu recebo aqui, eu já marco e aí eu já faço esse vídeo de salve pra galera toda aí, beleza rapaziada? Então não se esqueça, toda quarta-feira às 11 horas já sai o vidinho do salve, beleza rapaziada? Então hoje um salve da hora pra galera aí do canal, que eu vou tá falando agora aí, ó. Que essa galera aí é o que mandaram o nome pra mim. Essa aqui é o segundo vídeo do salve que eu tô fazendo. Aí vai vir o primeiro foi semana passada que eu tinha mandado pra galera. Mas só que hoje a lista tá muito grande, galera. Então vamos começar aí que vixe, a galera aqui tá em peso mesmo, hein. Então bora lá, ó. Queria mandar um salve, um abraço pra essa galera aqui, beleza? O Cleitão, vamos falar comigo lá também, o Cleitão, São Paulino Nato aí, a Tripulosão. Beleza, Cleitão? Salve aí. Aí, Léo Cristani, o Aisla Rômulo, Caroline Ribeiro dos Santos, Jonathan Silva, Márcio BNX, João Fernando, Kim Silva, Thalita Araújo, Flávio Neto, Kaique Franca, Jaelson Brogers, família, Cabo Enrolado, salve, Gabriel Macedo, Lucas da CG 150, Gustavo Ponte, Gustavo Nunes, Lucas Gabriel, Cauê Araújo, Felipe Lima, Douglas Borges, Lucas Santos, Bruno Rafael, Caio Santana, Adrian Pedrolo, Caio Ragazzi, Odinei Machado, Wallace Mandelli, Bruno Samuel, Júlio César, Gabriel Moraes, Lucas BRBR, Léo Cristani, Leti Meneghel, Cidiovana Silva, Gabriel Rosa, Wagner Martins, Marcos Vinícius, Vitor Viana, Antônio, Antônio Francisco, Irã de Minas Gerais, um salve aí, Carla Carolina, Henrique Ramos, Adriano Teles. Ele pediu um corte de giro, o Adriano Teles, mas eu vou fazer um vídeo mais pra frente, porque tinha muita gente pra mandar um salve, galera. Aí eu vou fazer um corte de giro, já aproveito e faço pra todo mundo, beleza, rapaziada? Então, salve pro Adriano Teles, vou ficar devendo um corte de giro. O Wender Campos, Davi Souza, Gabriel Silva, Marcos Antônio Teixeira, João Vitim e Renan Lana da Silva. Beleza? Um salve e um abraço pra essa galera aí. Que esse aqui é o segundo vídeo de salve, beleza rapaziada? Eu agradecer de verdade mesmo pela força que a galera tá dando aí pelo canal. Hoje nós já bateu 1500 inscritos aí, graças a vocês. E a gente tá batendo mais uma meta aí. E vamos continuar aí, galera, pra gente fortalecer a família aí, beleza rapaziada? Que já estamos com 1500 inscritos aí. Vamos continuar firme e forte aí, compartilhando os vídeos, chegando um like.
e se inscrever no canal aí pra ajudar a gente, beleza? Então, pra você não perder nenhum vídeo, já aciona o sininho que tá, vai estar aí embaixo já, galera. Sempre que eu postar um vídeo, vai aparecendo a notificação do YouTube. E aí é só você clicar lá que já vai entrar direto no vídeo, beleza, rapaziada? Aí fica mais fácil, você não precisa, ficar procurando. Então, pra você não perder nenhum vídeo, já aciona o sininho embaixo, chega no like. E aí já a família tá completa, beleza, rapaziada? Então, se você quer um salve, se você não recebeu um salve e quer um salve aí da família da Hornet, só você mandar aí via Facebook, Twitter, Instagram, manda pra gente aí seu nome completo, a cidade que você mora, que a próxima quarta-feira o seu nome vai estar na lista aí e o seu vai ser o próximo salve aí, beleza, rapaziada? Então vou terminar o vídeo por aqui. Mais uma vez eu vou agradecer a galera aí do canal que tá fortalecendo aí, tá dando uma força a gente, a geral, velho. Não tem... isso aí é geral pra galera mesmo. A galera tá dando uma força aí, queria agradecer de verdade. Obrigado mesmo, galera. Então, quarta-feira que vem, próximo vídeo de salve. Quem quiser um vídeo aí, é só mandar pra mim, via redes sociais, via as mensagens. Pode mandar aí que o próximo salve vai ser seu. Beleza, rapaziada? Então, rapaziada, vou terminar o vídeo por aqui. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Já chega no like, compartilha com os amigos, vídeos que isso aí vai ajudar a família bastante. Beleza, rapaziada? Um forte abraço e até mais, galera. Fui, rapaziada!